Super técnicas, elas mandaram ver, são bravas, guerreiras, corajosas. Eu tô muito feliz. É isso aí, ciclofêmea, menino. Bola pra lá. É por isso que a gente pedala. Aí, ó, é pra isso que a gente pedala. Aliás, a gente pedala só por conta disso. Little bad girl, little bad girl, little bad girl.